O Fast Up é um dos maiores eventos de comunicação do país e coloca influentes líderes do mercado de mídia em contato com jovens universitários. A Record foi uma apoiadora do evento e apresentou uma palestra sobre os bastidores da Fazenda e o papel das redes sociais na popularidade do reality. Geração que vive conectada pelas telas se encontrou para falar de comunicação. Mais de 1.500 estudantes lotaram uma universidade de São Paulo. A gente está tendo a oportunidade de conhecer várias pessoas de vários ambientes diferentes e poder compartilhar. O Festap tem história. Há mais de 30 anos, o evento reúne palestrantes renomados. O digital e as suas novidades tiveram destaque nessa edição, apoiada pela Record. Acho muito importante, ainda mais na era que a gente está vivendo, que é uma era digital. Eu, em parte, eu trabalho com essa área, então, assim, eu assisti bastante palestras que têm a ver com isso, para mim aprimorar meus conhecimentos, e eu achei o evento muito importante. Os bastidores e desafios da produção de um reality foram os principais assuntos. Rodrigo Carelli, diretor de A Fazenda, que estreia hoje, foi um dos convidados e falou da conectividade do público de TV e internet. O reality show, ele precisa muito dessa colaboração da internet, desse acompanhamento da internet, dos jovens. A porta de entrada para eles, para a TV, são as redes sociais. Lucas Selfie, que mostra os bastidores e entrevista os eliminados, também falou da linguagem das redes sociais quando o conteúdo é o reality. Eu acho que não existe mais reality show sem o online, sem a internet, porque primeiro que, né, a TV ela emociona, ela conta aquela história, ela monta aqueles participantes, mas é na internet que as pessoas decidem, que elas votam, que elas engajam, que elas fazem mutirão, que elas amam, que elas odeiam, que elas fazem o meme. Então a Fazenda ela movimenta muito pelo fato de os telespectadores já terem conhecimento do participante, que se converte em números nas redes sociais, o engajamento da Fazenda, o engajamento dos reality shows. Se é interatividade, claro que o jovem gosta, e toda essa fila para chegar no cenário do nosso maior reality show. A ideia é falar sobre competitividade. Para isso, foi colocada uma pista de corrida de bolinha de gude para 6 participantes jogarem. E quem ganhar leva um brinde temático. Estou super surpresa, mas estou muito feliz de estar aqui no evento também e arrasei. Obrigada, gente. Como tradição, o Festap mais uma vez cumpriu a missão de deixar essa galera ainda mais conectada. Foi muito legal o evento, acho que agregou bastante. A gente conheceu pessoas que já trabalham na área, né, que são referência pra gente mesmo.